Essa aqui nasceu ontem. Mais uma ovelhinha. É o machinho. Segundo machinho. Essa ovelha aqui é uma Suffolk. E aí o macho é Texel. Saiu pintadinho. Pode ver que é. Ele não é bem preto. A cara tem umas manchas. Uma grande. Nós trocamos de bode. Já nasceu dois grandão. Né, pequeno? Bom dia, velho. Ah, duas ovelhinhas então. Duas. Mais uns dias vai estar cheio. Vai estar coisa mais linda. Já tratei as ovelhas de manhã também. Tratei aqui as carpas. Nós vamos subir lá em cima fazer uns buracos para enterrar os mestre e palanque. Para terminar aquela cerca de uma vez e poder largar as ovelhas pro lado de cima da estrada. Esse tirão aqui já tá quase pronto, ó. Falta só colocar uma tela daqui para dentro do açude, pois tem épocas que esse açude tá bem baixo. Então pode ver que já tem uma cerca velha aqui, ela entra mais ou menos até aqui no meio, ó. Até aqui assim. Porque as ovelhas passam por fora, daí tem que fazer até lá dentro a cerca. Finaliza aqui. Ó, o pai, esse portão nós utilizamos o mesmo, porém o pai teve que abrir igual. Não teve jeito, ó. Ele colocou aqui os esticador. Só que, como ele diz, não dá para arrochar isso aqui porque é portão, ele tem que ficar meio frouxo assim, ó. Não adianta arrochar. Então ficou um portão aqui, se quiser entrar trator. Aqui foi colocado tela. Normalmente a gente faz de arame, mas aqui foi posto então tela. Um arame na parte de cima com esticador. Ó. Três esticador, três arame. Tela até no canto, depois para lá também. Aqui na parte de baixo depois só tem que vir e completar com terra, para as ovelhas não passar por baixo, porque elas vão tender a passar por baixo. Ovelha tem que ter uma cerca muito bem feita. As traminhas nova? Nova não, né? Reutilizada. Feitas os cortes na parte de cima. Depois continuação. Agora vamos colocar os palanques para lá. Chegou o fiscal de obra. Acorda, homenzinho. Cansou já de vir aqui? Ele quer dormir, mas tem que ver com o pai dele. Ai, meu Deus. Oi, meu amor. Tô. Me dá uma mão lá. Bom dia, cara. Tá aqui na segunda. Quem de sono? Ele tinha que terapia hoje de manhã. Acabou de chegar. Quando nós viemos pra cá, ela passou.
Tu só quer nanar com o pai? Tô, então a mãe vai sentar ali no tô um pouco pra nós colocar o mestre. Tu tá andando? De quê? Tu tá andando tô tô? Deixa o pai dirigir esse que agora nós estamos na estrada, né? Era isso que tu queria? Andar de tô tô? Era, né? Depois você dirige, ele quer botar a mão no volante. Quer dirigir. Chegamos. Tava bom andar de tow? Você disse que não andava, né? Que você quer? Leite. Dirigir? Então dirige um pouquinho. Tem que segurar no volante. Dirige. É de quem esse trator? Do vô, né? Ligar. Ligar? Mas nós andamos já bastante. Agora tu vai tomar banho. Ele gosta de tomar banho que ele ganhou, que ele furou. Deus livre, ele é uma alegria. Fica lá tomando banho bem de boa assim. Daí agora ele começou a querer se levantar. Tipo, ele fica sentadinho dentro da... Tipo uma bacia, né? Ele fica sentadinho e agora começou a querer se levantar. Ele pega nas bordinhas e se levanta assim. O bi, esse não buzina, meu amor. O trator não buzina, só faz bam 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 bam. Ontem era domingo, né? Aí fizeram melado e chimia, cana de açúcar. Ali nas britas, ó, tá vendo aqueles dois montinhos branco? Ali é cinza. Das 9 da manhã às 5 da tarde. Dele que dele fazendo, deu. Quanto que a mãe falou? Acho que 25 kg de chimia. Ah, de melado não me lembro. Mas deu uns 3 potinhos. 3. Aqueles baldinhos de 1,5 palmo. Ficaram. Nós tínhamos saído de manhã, voltamos depois do meio-dia. Tava ali rodeando também. Daí fizeram. O pai e uns amigos dele. Olha quem tá aqui. O que que tu trouxe pro Cauã? Tem uma lá que tá. Bergamota? Então dá pra ele comer. Na boca? Dá na boquinha do Cauã. Tu deu pro Cauã? E o Cauã tá gostando? Gostando. Tá comendo tudo, ó? Tudo. Tu vai dar mais pra ele daí? Ou tu vai comer? Comendo. O Cauã tá comendo? Deixa ele comer esse primeiro, depois tu dá. Segura um pouquinho. Muito obrigado, Cauã disse. Quer segurar esse ver? Manda um beijo pro pessoal primeiro. Aí, beijão. Chegou a quebrar o galho. Tanta bergamota que tem. Nossa, tão pesado. Esse açude aqui ele tá baixando. Que eu tô enchendo vários açudes do lado B. Então vou abrir mais a entrada d'água. Aproveitei e já tratei os jundial tanque rede. E vou tratar todos os peixes. Do lado A e do lado B. Tá ventando bastante. Ontem e hoje, ventando muito. Não sei se vai vir chuva, acho que a chuva marca pra domingo, tem bastante dia ainda. Mas tá ventando bastante. Ventando bastante. Isso é ruim pra tratar os peixes, porque tu joga a ração numa ponta e logo já tá lá na outra, na beiradinha. Os peixes preferem sempre que a ração esteja no meio. Aproveitando que eu tô aqui em cima já. Acabei não mostrando pra vocês, até porque eu não tava em casa o dia que o pessoal tava fazendo. Mas olha só. Aqui em cima na casinha abandonada, que nem a gente sempre chama. Tá sendo coberto. Posto a cobertura. Na parte de cima eles já colocaram dos dois lados, lateral. A parte de cima, as ferragens, né? Estão terminando ainda, tem uns aqui, ó. Pra colocar ainda. Daqui uns dias vai estar todo coberto. Vai virar um galpão. Daí tem a porta pra nós entrar aqui e colocar
alguma coisa quiser, né, entrar. Então vai ser de correr. Olha só. Já tá as ferragens. Aqui a porta. Só terminar de fazer a instalação. Agora vai encher. Vou fazer o seguinte, ó, pô. Eu vou fazer assim aquela igual, vai dar pra ver com ele. E eu vou fazer o outro, daqui a um mês e pouco. Eu vou lá e faço o buraco do lado, porque aí ele tá assim no canto, né? Só passa atrás do buraco, daí eu já deixo tela tudo pra. Daí só dou a continuidade de venda lá, certo? Sim. Aí eu não preciso ficar sem tela lá. Só nós vamos saber que tá quebrado por enquanto. Não, e quem tá assistindo também. Tá louco. Ai, ai. Sabe esse mestre que foi feito ali embaixo, ó, que eu mostrei pra vocês? Nós fomos ali então, fizemos a furação de manhã cedo, agora o Ev e o pai estavam lá instalando, né? E aí... diz o pai que o Ev pegou aquele mestre, que é o, pra quem não sabe, é o palanque, né, de concreto. E como ele não tá bem curado ainda, tem que cuidar pra não quebrar. E aí ele deu uma forçada assim pra parte de baixo e contra o barranco, só que forçou demais e quebrou no meio. Mesmo com ferragem, o cimento, tudo 3x1, normal, igual todos os outros, ele quebrou. Tipo uns 50 centímetros da parte de baixo pra cima, ele quebrou no meio. Então já era, pode fazer outro. Daí o pai vai utilizar o mesmo, porém depois vai ter que ser arrancado fora e colocar outro no lugar. Tem que deixar em torno de 30 dias para mais para ele curar bem. E não deu isso, a gente ia instalar igual, só que tem que cuidar, né? E agora lascou. Quebrou! O pai chegou, nem acredito que aconteceu. Não, o cara tem que dar risada, porque tá louco. Agora tem que fazer um outro. Que coisa. Esse açude aqui eu tenho as tornassol, que são minhas futuras matrizes. Elas estão aqui e tem muito lambari. Deixa eu jogar uma raçãozinha 8mm. Claro que o lambari não come a 8mm, né? Dessa maneira que eu treino os trairão a comer ração. Tem muito lambari. Então eu jogo a ração 8mm ou a própria 5mm que eles não consigam engolir. E eles vão ficar ali, ó, mordiscando a ração, para um lado, para o outro. Daqui a pouco começa a subir os trairão aqui junto. Eles começam a subir, tentar pegar os lambari. E aí eles vão vendo a ração e vão comendo a ração também. Então fica a dica aí, pessoal. Agora eu vou tratar novamente a 8mm. Acabei de mandar mensagem pro pessoal lá, ó, pro vendedor da ração que a gente utiliza, né? E ainda não tem a 14mm. Já faz muito tempo, deu dois acidentes. Um aqui na fábrica de Carazinho, até quem é da região viu ali que o pessoal tava fazendo uma manutenção. Se não me engano, tava soldando o encanamento e explodiu o lugar lá. Acabou falecendo o pessoal. Foi um negócio feio, deu uma cratera na parede lá onde é que explodiu na fábrica. E aí por fim ficaram um tempo sem a ração de vir por conta disso aí. E daí agora deu as enchentes no Rio Grande do Sul e vem lá de perto de Porto Alegre, então ainda não tem ração. Deu uma quebra bem grande por conta de dois acidentes bem grande. Uma quebra grande por causa de dois acidentes que foram feio demais. Daí eu tô tratando com a 8mm aqui. Que é os reprodutor de trairão. Vim jogando. A água tá bem gelada, então eles vão subir aos pouquinhos comendo. Não é aquela voracidade de sempre, não. Aí. Agora o restante vai para a traíra do 12. Esse que é o açude 11. Elas ainda não subiram.
Agora, ó, primeira subiu comer. Lá mais uma, uns pouquinhos vão comendo. Aqui é as traíra. Também muito, muito, muito lambari. Se elas ainda não comeram, é pra ter bastante. Foi posto bastante lambari. Começaram a aparecer uma ali, duas. Lambari também, já subindo. Nossa, tem muito lambari. Quase encerrando o dia, eu tava atendendo o pessoal que veio buscar peixe. Fiz a contagem de carpa capim. O povoamento em açude. Agora eu vou embalar uns peixes ornamental. Tem um cliente que vai vir um pouquinho mais tarde, dar uma passada, ele tá viajando e ele vai passar aqui na piscicultura um pouco mais tarde. Então eu já vou deixar embalado, pois o sol já tá baixando, ó. E aí vocês vão acompanhar comigo, não é muitos peixes, tá? São 6 coloridas de 16 centímetros, 3 coloridas de 25 centímetros e uns quinguio. Então eu vou passar o pegador e selecionar ali pra ele. Como eu vou selecionar como se fosse pra mim, tá? É assim que eu sempre faço a escolha quando a gente vai fazer envio de peixe aí pro cliente e ele não selecionou os peixes. Eu sempre escolho como se fosse pra mim. Vamos lá, primeira coisa, balde, peneira. O king eu vou embalar separado, pois ele é bem menor do que as carpas. Então as carpas são 9 peixes, vai numa embalagem, os king vai numa separada. Então vamos pegar as carpas de 16 centímetros, 6 unidades. Agora vamos pegar as maiores, as carpas de 25 centímetros. Quero mostrar para vocês agora a escolha na água limpa. Vocês vão ver cada peixe mais lindo que o outro, com certeza. Então aqui no balde, só vou pegar a bacia, vou colocar dentro a bacia, ó. Um abraço pra Cibele, bacia que ela enviou pra nós. Pensa num presentão, utilizei um bastante. Na cor certa aí pra tirar foto dos peixes, pra mostrar. Apesar de que agora já tá um pouquinho escuro, mas vai dar pra ver igual. Fazendo a aclimatação neles agora, trocando água. Tava a água dos tanques, tá entrando a água do poço. Que eu sempre embalo com a água do poço, né? Que é limpa, água limpa. Na diferença de visual que tá louco. Agora
Agora sim vai dar pra ver melhor. Aqui embaixo do pavilhão já é meio escuro. Tá na parte da tardinha. Olha que maravilha. Tentei diversificar um pouco as estampas e tudo, pra não ter carpas iguais. Acho que ficou bem legal esse lote. Ficou bem legal. Nós temos uma Ryutsuri, preta com laranja. A gente tem carpa véu, ó, nadadeira bem grande. Nós temos o Hariwaki Doitsu, de couro. Nós temos o Hariwaki de escama. A gente tem Kohaku, preta com vermelho. Nós temos Jin Matsuba. A gente tem Showa. Então um pouquinho de cada, né? Um pouquinho de cada. Olha só. Vai acentuar mais a coloração, vai ficar bem bonito. E aí, o que acharam? Qual é a nota que vocês dão para um lotezinho desse? Bonito ou não? Tá legal, né? Eu gostei. Lembrando que são carpas aí. Essa aqui, ela já tem 25 centímetros, né? Já tem 25 centímetros essas três aqui. Essas de cá tem uma média aí de uns 15 centímetros, um pouquinho mais até. Elas vão crescer bem ainda, vão acentuar mais a coloração. Essa aqui vai ficar um preto bem forte. Essa aqui, ela vai clarear um pouco mais, vai definir bem as escamas das costas. Então vão ficar bem bonitas essas carpas, fica bem legal mesmo. Uma mais linda que a outra. Já encheu o balde? Vamos embalar. Desligar a água. A gente já tem sempre um nível certo de água no balde. Ih, agora tirei demais. Tirei demais a água. Pode colocar mais de novo. Aí. Estão bem gordo, eu tratei. O bom é elas estarem com a barriga vazia. Porém, a mãe me passou o pedido depois que eu já tinha tratado. Não tem problema. Se é viagem bem longa, daí sim. Aí a gente tem que deixar elas depurando. O que acontece é isso aqui, ó. Vocês viram que eu peguei elas, coloquei dentro dessa água? Tá vendo aqui no fundo, ó? Isso aqui que acontece. Olha aqui, ó. Elas começam a defecar na água, cria amônia. Se deixar muito tempo, claro. Quero ver quem conhece esse pozinho branco, ó. Deixa nos comentários se tu sabe o que é esse pó branco aqui, ó. Coisa linda, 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 linda. Espero que o Fernando goste da seleção das carpas. Que eu gostei bastante. Vou colocar um oxigênio. Só amarra. Quanto tempo aguentam dentro desta embalagem? Nós conseguimos fazer ficar até 72 horas, porém não é o normal. Que acontece? Aqui dentro dessa embalagem a gente tem o peixe, água, para quem não sabe isso aqui é sal, que eu coloquei dentro, e o oxigênio. O oxigênio vai fazendo a troca com o oxigênio da água, né? Ele vai fazendo essa troca conforme vai balançando, os peixes vão consumindo. Então tudo depende, aquele famoso depende. Depende quanto peixe eu tenho dentro, depende quanto de água, quanto de oxigênio. Para mim, deixar os peixes 72 horas, eu tenho que estar com o peixe bem depurado, eu tenho que colocar
É muito oxigênio e, claro, pouco peixe que consoma esse oxigênio. A média aí que a gente faz é para durar de 36 a 48 horas. É uma média que a gente coloca sempre para ir numa viagem segura, uma viagem tranquila, sem problema. Claro, por exemplo, o cliente veio buscar, vai largar daqui a 30 minutos. Então eu fiz uma embalagem para 5 horas. Caso ocorra algum problema aí durante esse trajeto de 30 minutos, ele tem 5 horas bem tranquilo para ficar com os peixes na embalagem. Coloquei bastante peixe na embalagem, então tudo depende da distância aí que o cliente quer fazer com esses peixes. Mas tá na mão, tá embalado. Agora só aguardando a retirada. Os King eu vim buscar aqui no laboratório. Eu peguei 3. Eu quis 3 King. Já trouxe a embalagem com água. Ó, peguei um telescópio. Esse telescópio ele é um telescópio preto, porém ele está em transição. Ó, ele tem laranja junto. Peixe bem bonito. Aí peguei um todo laranjinho. E um cálico. Também, ó. Um cálico. Várias cores. Bonito. Bem bonito. É o nosso lago. Eu tô com as tilápia ainda dentro. E o pai tá colhendo batata e largando aí ao redor. Relemão batata, velho. Oi. Enchendo o lago dele. É o lago das catôflas agora. encheu de batata ao redor do lago. Novamente o pau branco. Tá na mão os King. Agora já tá escurecendo. Dá quase pra enxergar nada. Mas mesmo processo. Esses King aqui eles ficam bem mais tempo dentro dessa embalagem, pois é apenas 3 peixes e são pequenos. Tá na mão. Só atar e tá pronto. Faço sempre um topzinho, daí só chega aqui, puxa e abre. Tá na mão. Ó, então você começa, você tem que dizer oi pessoal. Vamos lá? 1, 2, 3 e ação. Vamos de novo. Bento disse oi pessoal. 1, 2, 3 e ação. Ação. Então diz oi pra galera ali. Oi. Tudo bem, gente? Dia seguinte aqui, tomei um café da manhã. Eu queria mostrar pra vocês uma nova aquisição, hein? Muita gente tá sempre pedindo pra mim fazer algumas pescarias e tudo mais. Pescaria. E aí eu não tinha isto aqui, ó. Pra pescar. Então, ontem eu resolvi pegar na cidade ali. Que ainda não me toque mesmo. Pra gente poder fazer umas pescarias de vez em quando e mostrar pra vocês. Tu quer segurar? Então segura esse aqui que tá fechadinho, ó. Pega um paninho pra mim, Deus. Daí... Ah, não, tem aqui. Aí peguei também, ó. Mostrar por primeiro aqui pra vocês. Uma varinha. Ela... Deixa eu ver que marca que é. Se bem sincero, eu não entendo muito bem. E aí eu quero que vocês deixem nos comentários se foi uma boa aquisição ou não. Se segura, cara. Pega com a outra mão. Pega com a outra mãozinha. Isso, ó. Ó. Essa aqui é uma varinha... Seabar. Ela sai, ó. Se divide em dois. Então tá aqui outra parte. E aí eu peguei também uma carretilha. Essa carretilha é da Montana. Montana Speed. Speed. Essa daqui, ó. Me digam aí se é boa.
ou não. Então, até tá aqui o valor, ó, R$360 foi a carretilha, a varinha, se eu não me engano, é 140. E aí, além disso, eu peguei uma isca artificial de meia água, ó. Essa aqui da Marina, é uma pequenininha, Beach Crack, é uma pouquinho menor. Aí eu quero até testar. Depois eu peguei essa da Hammer aqui, a Hammer da Marina também. Então na faixa dos 40, 45 reais cada isca. Ó, ela tem tipo uma bolinha dentro. Escutem, ó. Faz uns barulhinhos legal. Então essa aqui é outra isca que eu peguei. Empresta pro papai essa pra mostrar. E essa daqui é uma, eu tinha uma vez já, eu acho bem boa ela. Ela é uma Brava 77 da Marina também. Então são isca artificial para pescar. Aí peguei um rolamento de linha multifilamento, ó. Essa aqui, e uns empatezinho para pesca de trairão. Segura. Pera aí, esse aqui então. Então essa é a nova aquisição, para nós poder fazer algumas pescarias de vez em quando. É, vamos ver se é boa, vamos testar, eu quero colocar a linha. É, vamos ver se hoje de tarde eu consigo fazer alguma pescaria. Lembrando que a água tá bem gelada também, então vamos ver se a gente vai pegar alguma coisa. Mas tá aí, o que acharam, pessoal? É uma marca boa isso aí? É legal? Eu não quis comprar algo muito caro. É, por conta de que eu não sou um pescador profissional, eu gosto só de vez em quando. Esse não pode abrir, meu amor. Só de vez em quando pescar um pouquinho, então eu achei um valor razoável bom. É, 360 caretilha, 140 o coisa, as skins aqui. Então eu acho legal pra nós dar uma pescada de vez em quando, se divertir. Agora é só colocar pra funcionar e nós ir pescar. Pescar, né, Cauã? Tu vai pegar peixe com o pai? Hein? É. É, vai, né? Eu gosto de pescar no artificial pra pegar os trairão mesmo. Ó, essa skin aqui, essa é mais barata, é R$35. É menorzinho. Ó. A mãe. Ah, tu vai dar pra mãe? Ela é verde embaixo, mais escura em cima. Bem legal. Então, tem essas duas. São mais escuras e eu peguei essa vermelha que eu já tinha uma vez, né? Que eu acho boa. Ó. Brava 77. Então, tá na mão. Se vocês quiserem ver nós pescando também, deixe nos comentários aí. Vamos tentar pegar alguns peixinhos e testar o novo equipamento. No demais, é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo e um forte abraço. Então vamos lá. Pessoal, até o próximo vídeo e um forte... abraço. Ó, olha lá pro pessoal e fala, ó. Um forte... abraço. Abraço.